baile. Fazer um arroz lá, né? Tá chinto não. Só tem que conseguir São Paulo bem. Não, calabresa tem. Mas é, você precisa mal alguma coisa? Não! Ah não, pessoal. Tem muita cadeira ali, cadeira? Bastante, hein? Ah não, carne já tem. Vai ter que comprar de pra caverna e depois faz. O resto não tem.